Titanic. Dupla Vídeo, São Paulo. Londres, 9 de abril de 1912. Garota, quieta! Vai acordar os mortos. Foi um pesadelo. Chega de pesadelos. Tem que ir embora antes que todos se levantem para o café. Alegre-se! Nunca será contratada com essa cara. Escrevi esta carta. Eu disse à sua mãe que faria o que pudesse. Não tire o chapéu, seu rosto já esteve nos jornais. Não pode contar a verdade a eles ou será demitida. Deus odeia mentira. Fique de boca fechada. Está ouvindo? De boca fechada. Ande logo. Não esqueçam de colocar roupas quentes para as crianças. Ah, isso vai na maleta de medicamentos. Coloque essas peças na mala maior. Não sabe falar? Ah, Lorraine. Claro que ela sabe falar. Vai deixar eu comer doce? Lorraine. Ela está sempre comendo doces demais. O pai não consegue dizer não. Vai brincar comigo e contar histórias para mim? Claro que ela vai, não vai, Alice? Oh, sim, madame. Trevor já deu um de seus famosos sorrisos para ela? A nossa babá nos abandonou. Não foi bem isso, mas ela nos deixou em uma péssima hora. Tivemos que achar uma substituta rápido. Vamos viajar num barco grande. Isso mesmo, querida. Amanhã embarcaremos num barco grande para Nova York. Gostaria que Alice viesse conosco? Eu não sei. Não, mas é claro que quer. E você, Trevor? Gosta da Alice? Por que não segura ele? Gostaria que se acostumasse com você antes de partirmos. Cuidado com essa peça, ela marroca muito. Sim. Deixe-me mostrar com ele. Preste atenção. Deve segurar a cabeça dele. A carta diz que você tem experiência com bebês e isso é imprescindível. Oh, sim, madame. Eu tenho experiência. Eu adoro crianças, só estou nervosa, só isso. Ora, não há motivo para ficar nervosa conosco. Somos pessoas comuns. O mais importante é que cuide dos nossos filhos com amor. Meu Deus, que garota de sorte você é. Vamos navegar no Titanic. A tripulação está em ordem. É uma tripulação excelente, senhor. Conheço alguns deles. A maioria vem da mesma vizinhança aqui em São Templo.
Mas estes 900 homens nunca navegaram juntos como tripulação antes, então há um pouco de confusão. Ainda assim, apesar de tudo, é a tripulação mais orgulhosa que eu já vi. É verdade, por estarem deste navio. É, e também, capitão, por servirem sob suas ordens. Oh, obrigado. Há sempre uma certa apreensão numa viagem de estreia, mas eu tenho a maior fé em todos os meus oficiais e homens, incluindo você. Agora eu devo encarar a parte mais perigosa desta viagem. Encontrar-me com aqueles repórteres. Temos aqui a maior estrutura móvel artificial do mundo. Um supernavio, se preferirem. 11 andares de altura, 5 quarteirões de comprimento. Um navio desse tamanho deve ser mais lento que o Lusitânia. O Lusitânia tem uma biblioteca, uma piscina, um banho turco. Estamos oferecendo luxo, um navio colossal. E posso assegurar que este navio vai dar ao Lusitânia muita dor de cabeça. É a sua visão, Sr. Smay, ou a dos donos? Com todo respeito a J.P. Morgan, devo lembrar que meu pai fundou a linha White Star. Eu, como diretor-geral, pretendo continuar assim no século XX. Ah, aqui está ele, o nosso capitão. É verdade que se aposentará depois dessa viagem? É verdade. Vai escrever um livro sobre suas aventuras? Ah, seria um livro curto, calculo. Eu não passei por muitas aventuras. E naufrágios e acidentes? Houve vendavais de inverno, tempestades e nevoeiros, mas eu nunca... Nunca passei por uma aventura muito interessante. E certamente não para ser recordada para a posteridade. Eu aprecio viagens por águas calmas. Como que está embarcando, senhor? Exatamente. Construir navios tem se tornado uma arte tamanha que um desastre hoje em dia é inconcebível. Meu trabalho se tornou... Fácil. Obrigado, fácil. Cavalheiros, vou levá-los ao nosso restaurante. Vamos. Para sua informação, temos 34 toneladas de carne fresca, 5 toneladas de peixe fresco, 500 quilos de marmeladas e geleias e, é claro, um estoque das bebidas mais finas, conhaques. Só um segundo. Sim, Porto de Sandeman, 1870. Muito bom. Obrigado. E temos... Ai, não! Essas cadeiras são no tombadilho privado lá fora. Ah, elas deviam ser verde escuro. Deverão ser pintadas antes da próxima viagem. Podem ter certeza. Nós cuidamos de cada detalhe. E quantos botes? Estamos de acordo com os estatutos da Câmara de Comércio Britânica. Mas, cavalheiros, temos aqui o maior, mais lindo e tecnicamente perfeito navio da história da raça humana. Não precisamos de barcos salva-vidas. Obrigado pela atenção. E agora o primeiro oficial Murdoch vai acompanhá-los num tour pelo navio. Bom dia a todos. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Senhores, por aqui. Vou querer uma dúzia, por favor. É. Uma dose de rum, amigo. Aqui, pegue o meu boné. Mantenha a cabeça na bebida e não perca a calma. Nada sério, obrigado. A bebida é por minha conta. Eu trabalhei para isto. Trabalhei e voltei. Estou me despedindo da maldita Inglaterra. Vou para as cataratas do Niágara. Fica na América. Você ouviu lá fora? De quê? O Titanic. O maior navio já construído. Ancorado bem do lado de fora da porta. Aqui. Está vendo? É a minha passagem para uma nova vida, hein? Nada de pó de carvão para merendique. América! No maior navio que já sonhei. Mas, merendique, navegando com algumas das pessoas mais ricas do mundo. O senhor tem toda a razão. John Jacob Astor, em pessoa, estará naquele navio. Isso é verdade. Todo o dinheiro e joias a bordo, quadros inestimáveis,
Um ladrão teria muito o que fazer lá dentro. Você já viu uma tiara de diamantes? Não posso dizer que já vi. Claro, o truque é tirar a mercadoria do navio. Colares de pérolas. Sim, senhor. Um ladrão poderia se aposentar depois disso. Por hoje já chega. Um homem precisa dormir. Ei, eu te devo um. Não. Só a tiara. Tenha cuidado. Bem, Mary Ann Dickey no mesmo navio que John Jacob Astor. Mas que piada, não, amigo? Aqui. Ao Titanic. Titanic. Neste dia importante, eu vou navegar. Quem mais eu poderia ser se a mim faltasse um... Vamos, Dick, você não pode dormir aqui. Meu irmão me arrumou um emprego. Uma vida totalmente nova para Mary Ann Dickey. Acorde. Eu vou te levar até a pensão. Jake. Jake. Titanic. Meus sinceros cumprimentos, Sr. Jake. Talvez eu mesmo diga adeus à maldita Inglaterra. Cuidado. Adeus. Adeus. Nigel. Sim, senhor. Pegue as malas. Sim, senhor. Arrependam-se ou morrerão, pecadores. Arrependam-se de sua fraqueza. Eu ouço gritos e choros e lamentos. Irão afundar nas águas sombrias e nunca mais serão ouvidos. Senhora Paradine, Isabela, nós dois vamos viajar no Titanic. Deve ser o destino. Não acredito no destino, Sr. Pato. Queira me dar licença. E a morte os cobrirá. Afundarão bem fundo no oceano como pedra. Sim, senhorita? Ludvigsen? Ludvigsen. Uma mocinha adorável viajando sozinha. Ela é uma convertida, viajando com o grupo. Meu marido é ferro dele, Jack, e ele é grande o bastante para bater em você e mais alguns. Não nos desrespeite pela nossa religião. Não somos bons. Tenha calma, Clarina. Eu sou ferreiro, senhor, e daí vem o meu apelido, não da minha natureza. Com licença, eu estou procurando um dormitório masculino. Ora, veja o que o gatinho trouxe. Não creio que tenha ouvido o seu nome, rapaz. Mary Ann Dickey. Dickey, você disse. Bem, Sr. Dickey, não suponho que esteja viajando com esses convertidos. Não, eu estou viajando sozinho. Bem, pode entrar, rapaz. Mais tarde falarei com você. Senhorita Ludvigsen, queira seguir por aqui. O comissário no corredor irá lhes dar uma cabine, senhor e senhora Jack. E aos pequenos... Jacks. Disseram que teremos noites frescas e céu claro durante a viagem. Olá, Sr. Park. Harry, prazer em vê-lo. O prazer é todo meu, senhor. Irá haver muitos gostos familiares. Muitos da tripulação regular se juntaram a nós. Sr. Wynn Park está no quarto da frente, um verdadeiro cavalheiro. Já cruzei o Atlântico 6 vezes com ele. Um homem generoso, entende o que eu quero dizer. Devo pedir outra cabine. Senhora Paradine, esta aqui é requintada. Cada detalhe foi... Por favor, veja o que pode conseguir. Senhora Paradine, todas as cabines estão ocupadas. É impossível, não posso ficar aqui. Por favor, qualquer outra cabine, longe desta aqui. Sim, é claro. Obrigada.
Oh, pobrezinha. Soubemos que estava em Londres. Coitadinha sua tia Grace. Que tristeza para você o passamento. Bem, eu assumi inteira responsabilidade assim que soube que estaria viajando conosco. Você pode jantar em nossa mesa, é claro. E cuidarei para que não fique sozinha em momento algum. E a minha neta Lulu irá lhe fazer companhia. E meu bebê Charlie. Lulu, fique reta. É um prazer vê-la aqui. Não olhe agora. Mas aquela infame Molly Brown. O marido fez fortuna em Minas de Ouro e Prata. Dizem que ele tentou matá-la duas vezes. Foi um escândalo terrível. Foi. Ela é grosseira, mas não se pode ignorá-la. Ela é rica demais. Adeus. Os Strauss. São donos das lojas Macy's. Seus judeus. Oh, Benjamin Guggenheim. A maioria das pessoas se contenta em trazer lembranças da Torre Eiffel de Paris. Ele está trazendo a amante. Ele não vai se sentar à nossa mesa. Oh, os Widners. Olá. Os Widners. Querida, como você está? Eu estou ótima, e você? Já estava com saudade. Levantar âncora. Pode levantar. Quando vamos subir no barco, mamãe? Nós estamos no barco, querida. Está parecendo mais um hotel. Vamos ver. Olhe para lá, queridinha. Acenem para as pessoas. Adeus, Inglaterra. Adeus, Inglaterra. Esperem! Por culpado! Aqui é a minha vida! Vocês não podem fazer isso com minha antiga! Minha vida está... Tenha calma, por favor! Não há alguma coisa errada, senhorita? Deixei a família na Dinamarca. Talvez não os veja nunca mais. Peguei a touca de dormir da minha mãe no varal. É tudo o que eu tenho. É, mais do que tenho da minha. Eu procuro uma vida melhor. É, eu também. Meu coração está dividido. Ah, bem, é melhor que não tenha um coração. Um imigrante deve ter coragem. Preciso continuar pensando assim. E ficar grata por estar neste lindo navio. Isso não é nada. Alojamento barato. Lá em cima, na primeira classe, eles têm espelhos de ouro e lustres de cristal. O que é essa primeira classe? Chegaremos na América ao mesmo tempo? É, mas eles chegam lá com estilo. É onde planejo fazer negócios. Lá na primeira classe. Não é preciso coragem. Só a inteligência. Jogue essa touca esfarrapada fora. Liberte-se do passado.
Ei, esse portão está trancado. Bem, a ideia é exatamente essa. A ala inferior não pode se misturar aos outros passageiros. Por quê? Lei de imigração, por causa de doenças infecto-contagiosas. Bem, eu não estou pedindo para você me beijar. Só me deixe passar. Eu não vou perder as minhas insígnias no primeiro dia de viagem. Eu só quero olhar um pouco. Ei, ninguém vai notar a diferença. E com essa roupa aí? O que há de errado com a minha maldita roupa? Eu dei ao meu amor uma cereja que não tinha nenhum caroço. Anda, vamos embora. Eu dei ao meu amor um frango que não tinha nenhum osso. Por favor, está frio aqui fora. Eu dei ao meu amor um bebê que não chorava. Você precisa de uma conta de nós. Pare de choramingar, não me amole. Pare de choramingar. Com licença, por favor. Essas crianças... Você viu a senhora Astor? Senhora Astor? Senhora John Jacob Astor. Você não sabe quem John Jacob Astor é? O homem mais rico do mundo. Eu acho que eu conheço você. Estive no Cairo no mês passado com o bebê dos Henderson. Eu nunca estive no Cairo. Senhora Astor! Seu manto vai pegar um resfriado na sua condição. Está muito frio agora. Deve ter cuidado. Tem razão, senhorita Miller. Eu vivo dizendo isso a ela. Agora prometa-me que vai comer todo o jantar. Dizem que nosso corpo precisa dessas coisas que descobriram chamadas vitaminas. Ela come como um pássaro. Ela deve comer por dois agora e não está ingerindo todas as vitaminas. Só mais alguns minutos, John, por favor. Antes de entrarmos no restaurante, eu preciso... estar calma aí. E altiva para quando começarem a falar mal de mim. Eu também acredito. Bem, maravilhoso. Senhor Astor. É lindo. Obrigado. Mas eu decorei isso. Exato. Ah, pensei que eles iriam jantar na cabine, mas que ousadia. Eles devem ter embarcado em Cherbourg. O senhor Astor é passageiro frequente da linha White Star. Não com ela. Eu conheço a verdadeira senhora Astor, a primeira. Dizem que ele está grávida. Ela pode ser uma ninhada dos Astor, mas nunca será aceita na alta sociedade. Nem fé na alta sociedade. Eles têm um ou outro e a fortuna americana. Com licença. Capitão Smith? Em que posso ajudá-la, madame? Era sobre Lulu. Sua filha? Na verdade, é minha neta. Sempre nos confundem. Capitão, eu estava pensando... talvez o senhor conhecesse algum cavalheiro gentil a bordo... que pudesse fazer companhia a Lulu. Alguém nobre, importante. Alguém como o senhor, só que... Só que mais jovem. Não, mais jovem não. Lulu é tão incompleta. Um homem mais velho ajudaria bastante. Não, eu quis dizer alguém... Ah, bem de vida, mais rico. Exatamente. A viagem para a Europa foi um desastre. Todos homens estrangeiros, caçadores de fortuna. Ah, eu prometo. Ficarei de olhos bem abertos. Oh, obrigado, capitão. É um jantar espetacular. Mais uma garrafa. Vou querer um outro mais antigo. É. Ah, pois não. Saúde. Ah, saúde. Qual? Essa é a minha terceira travessia com o capitão e a última vez em que me sento à mesa aqui. 25 anos, não é? Ou a linha White Star. Ao maior navio do mundo e ao melhor capitão. Há uma viagem de estreia hilariante para nós e para o Titanic. Ei, como esta é minha última viagem, estava esperando algo um pouco mais calmo. A que velocidade estamos viajando? Eu fiz uma aposta com Alison que estamos viajando a mais de 20 nós. Com licença. O capitão Smith não gosta de falar sobre velocidade, mas sem dúvida o senhor Alison lhe deve dinheiro. Oh,
Senhora Brown, gostaria de mais ostras? Ah, não consigo resistir. Deliciosas. Grandes, gordas e suculentas. Ai, mais um pouco. Mais um pouco de vinho. Lafite Rocha. Não temos vinho. Sim, David. Bote tanto construiu o senhor Smith. Fico feliz que esteja impressionada, senhora Brown. Eu estava determinado a criar um navio para o século XX. Ah. Uma pessoa deve ser sonhadora. Agora, permitam-me recomendar o fazão grelhado ou talvez o pular puxê à l'estragon. Nada de pular magrela para mim. Vou querer carneiro assado. Agnès et Mouton. Você fala francês? Tem um professor francês. Ele pegou a rolha de uma garrafa de champanhe e colocou na minha boca. A rolha, não a garrafa. E ele disse que a rolha forçaria a minha boca a ficar aberta quando eu falasse. Bom, a maioria das pessoas me preferia de boca fechada. Estamos esquecendo da senhora Paradine. Toda esta festividade, coitadinha. Ela perdeu a tia recentemente em Londres. E todos esses meses sozinha lá, cuidando do funeral e dos assuntos da tia. As coisas devem estar uma desordem. Prometemos ao seu marido que cuidaríamos de você na volta. Vocês são muito gentis. Os Paradine têm a propriedade mais linda de Hudson. A garotinha deles é um sonho. Senhorita Foley, me concede o prazer de uma dança? Ah, bem, eu adoraria dançar, Sr. Parker. Desde que não seja aquela abominável dança turca. Às vezes penso onde o mundo vai parar. Postura, Lulu. Que homem charmoso. E tão bonito. Luluzinha poderia escolher pior. Nossa, Luluzinha não poderia escolher melhor. É esperto, inteligente. E rico. Um casamento nessa altura. Você também deve estar com vontade de dançar. É tão jovem. Uma pena estar vestida de preto a travessia inteira. Não combina muito com seu rosto delicado. Eu acho que o marido de sua tia está sofrendo. O casamento durou só um ano, senhora Fúria. Eu não sei onde está o senhor Santa Alice agora. Ora, ela abriu mão de tudo para aquele salafrário. O que poderia esperar de um italiano? Ele estava atrás da herança dela, eu avisei. Pobre mulher. Ao contrário, senhora. Minha tia não se arrependeu. Na verdade, antes de morrer, ela me disse que foi um ano de vinho. Não importa o preço, valeu por uma vida inteira. Pode me dar licença, eu estou com uma dor de cabeça terrível. Oh, pobrezinha. Eu vou acompanhá-la. Não, não, por favor, continue jantando. Isabela, espere. Volte a dançar com sua parceira, Sr. Parker. Você está com ciúmes. Está com ciúmes. Agora sabe como me sinto. Pode imaginar o que tem acontecido comigo todos esses anos. Ed Paradine tem tudo o que sua família sempre quis para você. Dinheiro e estirpe. Ele é um homem gentil. Um cavalheiro, um bom marido. Bom, seu casamento deve ter agradado seu pai e sua mãe. Meus pais estão mortos agora. O passado é o passado. Não pode ser mudado. Tem estado comigo em cada momento de cada dia. Não acha que tem sido o mesmo para mim? Oh, Bella. Bella. Eu estou casada, Will. Jamais esperava vê-lo novamente. Você partiu meu coração. O que acha da minha família? Belas crianças. Bela mulher também. Eu não seria grande coisa sem eles. Você pretende ter filhos? Não, eu? Não. Ah, não. Não seria bom com isso. Criar filhos, eu quero dizer. Droga! Só tripulação.
Deve ter outro caminho para cima. Seria melhor estar na prisão. Lavanderia. O que adianta, Sr. Boxhall? Parece um cargueiro. Sim, senhor. O Rapa Hanok está em curso oposto. Está nos comunicando. Avisando que há icebergs e geleiras adiante. E onde estão os outros binóculos? Deram-nos apenas um par para a travessia, senhor. Senhor Boxhall, eu não vou querer meus oficiais passando um maldito par de binóculos. Agora pegue os que estão com sentinelas. Os sentinelas não vão gostar disso. Eu não estou preocupado com o que eles gostam. Eles vão se virar muito bem até chegarmos a Nova York. Não vai nos acompanhar em outra jogada? Não, não. Mais um drink e cama. Prometi isso à minha mulher. Eu esqueci. É esse em casado. O que foi? Nunca viu mulher fumando charuto antes? Não, quer dizer, não vi acendendo como a senhora. Bem, acostume-se com isso. Emancipação feminina. Nós podemos fumar charutos, podemos dizer a homens como você, como dirigir o mundo, e teremos uma mulher presidente nos próximos 100 anos. Infelizmente, não creio estar vivo para ver. Bem, espero que eu não esteja. Posso lhe pagar outra bebida? É, vou pôr na minha conta. O que ele estiver bebendo? Eu recebi uma grande fortuna recentemente. Vou repartir a minha sorte. Obrigado, meu jovem. Está um pouco sem dinheiro? Pode-se dizer que sim. Eu me casei recentemente. Bem, meus pêsames. Não, não, eu estou bem casado. Só estou preocupado com a recepção que minha nova mulher recebeu esta noite no restaurante. Ela é muito jovem. As pessoas parecem cruéis. É, bem, é um bando de durões, cheios de si mesmos e de dinheiro. Um belo rebocador, não? Se é uma obra de arte, você já esteve na América antes? Não, não, mas é o que pretendo. Talvez eu faça alguns negócios. Já ouviu falar de uma pessoa chamada Max Sennett? Ele é dono de uma companhia de cinema. Chama-se Keystone, um ramo com boas perspectivas. Sim, eu vou lhe dar um pequeno conselho. Eu sempre procuro investidores para os meus projetos. É melhor usar o dinheiro de outra pessoa. Bem, senhor, vou beber a isso. Eu também acho melhor usar o dinheiro de outra pessoa. Na verdade, eu estou pensando em atuar na companhia Keystone. Talvez eu faça uma peça de Shakespeare. Estou certo que se sairá bem na América, naquilo que escolher. Um jovem como você. É, bom, foi um prazer conhecê-la. Que descuido, eu sinto muito. Minha mulher vai pensar que sou um beberrão. Eu vou limpar para o senhor, eu tenho conhecido na lavanderia. Não se preocupe com isso. Boa noite para você e eu vou procurá-lo nos seus filmes. Num outro uísque. E eu quero o duplo. Está tendo um pesadelo. O meu bebê. Ele está morto na água, amor. Foi só um sonho. Você não tem um filho, Alice. Isso mesmo, Lorraine. Agora volte a dormir. Mamãe está aqui, querida. Não queremos assustar as crianças, não é mesmo? Havia gelo e o navio naufragado. Ele estava na água gelada. Querida, o bebê. Ai, por favor. Querido. O que aconteceu? Um pesadelo, ao que parece. Ela está muito nervosa. O pijama dele está do avesso.
Pararemos em Queenstown amanhã. Acho melhor para todos nós que Alice fique lá, na Irlanda. Meu bebê. Meu pobre bebezinho. Está perdida, seu Dick. Ah, é você? Olha, eu sei que não deveria estar aqui em cima, mas um amigo meu me convidou para uma bebida. Filho, deixe-me dar um pequeno conselho. Aprenda com seu colega aqui. Está com a carteira do Sr. John Jake Piastro. Eu vi você roubá-lo no bar, não percebeu, não é mesmo, Sr. Dick? John Jake Piastro? Eu não sei do que está falando. Estou tentando ser seu amigo, filho. Todos precisam de um amigo. Eu já disse. Você aplicou o golpe no homem mais importante do mundo. Eu só quero mantê-lo longe de confusão, só isso. Um rapaz inteligente como você. Aí está um bom garoto. O melhor. Você não quer ser pego na primeira noite por roubar carteiras. Principalmente do Sr. Astor. Tá tudo aí. Direi a ele que a encontrei caída no chão ao lado do bar. Deve ter caído, não? Você vai me denunciar? Claro que não. Eu ajudei você antes, não ajudei? A hora para bater carteiras é na última noite. Os homens tiram todos os pertences do cofre. Estou certo de que posso planejar algo que seja bom para nós dois. Você é um jovem inteligente. É sim, pude ver na hora. É rápido e ágil com as mãos. Qual é seu nome, filho? Seu verdadeiro nome. Isso não interessa agora, interessa? Não seja tão arisco. Não posso evitar se me preocupo um pouco com o verdadeiro Sr. Marion Dick. Não esquartejou o coitado, não é? Claro que não. Ele desmaiou, bêbado. Bêbado feito um porco, não, Dick? Eu vejo que nós dois vamos nos dar muito bem. Eu conheço. Todos os passageiros desembarcando na Irlanda devem seguir para o convés. Atracamos em Queenstown. Por favor, senhor, não. Não me faça ir, eu imploro. Você tem sido muito bem tratada. Eu lhe dei dinheiro suficiente para sua passagem de volta à Inglaterra. O senhor é uma boa pessoa, mas precisa entender. Eu sou apenas uma mulher jovem sozinha no mundo. Por favor, senhorita. Minha mulher ficou nervosa. Toda essa história sobre o seu bebê. Eu não posso evitar. Sabe, eu tive um bebê que morreu. Seu bebê morreu? Onde está seu marido? Eu não tenho marido, senhor. Ele foi embora. Eu não posso voltar para a Inglaterra. Não chore. Vai prometer guardar essas coisas só para você. Isso iria deixar minha mulher nervosa. Sim, senhor. Eu prometo. Também ajudaria se desse a sopa das crianças no jantar sem espirrar. É que eu estava nervosa, mas eu vou melhorar agora. Se eu lhe der essa chance, não vai me desapontar? Minha palavra, senhor. Eu lhe dou minha palavra. E agradeço pela oportunidade de permanecer nesse navio. É verdade, senhor. Agradeço as minhas estrelas. Hello and goodbye to Ireland. Yeah, Rhode Island. So green and beautiful. Makes me wonder if I should just stop here. Close to home. Is that what you're thinking? No. I'll try not to think of them. My mother, my little brother and sisters. Their life is so hard. I'd rather think of the future only, like you. No, not like me. You don't want to be like me. Anyway, you'll send for your family someday. Yes. How do you know that? You don't know me. I know that you're good. Good person. Maybe the only good person I've ever known.
So, which is which then, eh? Oh, green's where I've been, yellow's where I want to go. Right. You know, Phillips, you're probably the only bloke who took the ad seriously. Join the Marconi Company, see the world. Yeah, well, here we are. Yeah, like hell, see the world. How are we supposed to see the world, Phillips, stuck in this bloody broom closet? Wynn Park, I'm expecting a Marconi gram. Oh, yes, sir, Mr. Park. So many messages coming and going. There we are. There you are, sir. I'll be expecting several others. I'd like them delivered immediately. Right, sir. Smooth sailing all the way. I hope so. Cheers, Governor. It's a double eagle. It's a $20 piece. Look at that. 10 months. Isn't that why I say 10 months? All right. You split out with me. Right. Por favor, perdoe-me, eu fui grosseiro. Oh, Will. Vestido vermelho? Vocês estão vendo o vestido vermelho? Não pode, ela está de luto. Ela parece ter se recuperado. Pomme de chef. De onde eu vim, chamamos bolinho de bolinha. Não vai sentar aqui, eu não permitirei. Seria uma desgraça. Hazel. Faz apenas alguns meses que a tia dela faleceu. Deveria mostrar um certo respeito. Apesar da tia dela ser leviana. Senhora Paradigme, sente-se melhor? Sinto-me, Sr. Smeig. Obrigada. Sinto-me enjoada. Mr. Park? Ele foi cuidar de assuntos urgentes. Soube que o governo boliviano concedeu permissão para que ele abrisse minas de estanho. Oh, isso é perigoso. Aquele Zapata? Foi no México, minha cara. Ah, mesma coisa. Oh, aqui está ele. Eu sabia que ele não ia nos desapontar. Boa noite. Desculpe o atraso. Então é mineração, não é? É preciso perseverança. Meu marido e eu nunca desistimos quando outros desistiram. Nossa pequena mina se tornou o mais rico veio de ouro do mundo. É claro, não comprou nossa felicidade. Bom, nem sempre o dinheiro nos traz o que queremos. Não tem sorte no amor, Sr. Park. Minha árvore genealógica está perdendo alguns galhos. Eu procurei provar aos pais de uma jovem que era digno dela. Mas ela se casou com outro. Sr. Park, poderia ter qualquer mulher no mundo. Menos a que eu quero. O senhor vai para lá, Sr. Park? Para Bolívia? Vou. Assim que atracarmos em Nova York. Ah, poderia ir à festa de aniversário da nossa Lulu. É daqui a uma semaninha. O governo boliviano pode esperar. Senhora Paradigme? Quer dançar tango? Pensei que não iria me convidar, Sr. Park. Mas, minha cara, já se esqueceu? Você está de luto. Já fiquei bastante tempo. Oh, meu Deus. Sinto-me completamente impotente. Dançando tango. Ainda não terminamos nem o primeiro prato. Pularam para a sobremesa.
Perdoe-me, madame. Desculpe-me, eu pensei que o Sr. Park... Oh, ele subiu mais cedo para o café da manhã. Ah. Senhora Paradine, eu tenho boas notícias para a senhora. Eu consegui convencer a condessa de Rhodes de que deve se mudar para esta cabine. As criadas dela fizeram as malas e aqui estou pronto para transferi-la. Transferir-me? A senhora não estava contente com essa suíte e é meu dever deixá-la satisfeita. Ah, sim. Bom, não será necessário. Estou bastante satisfeita aqui. Sim, mas eu preparei tudo. A condessa de Rhodes... Foi preciso muita habilidade. Eu mudei de ideia. Estou bastante confortável aqui. Obrigada. Sim, mas o que eu vou dizer à condessa de Rhodes? Eu dormi como um bebê esta noite. Muito bem. com licença. Mais notícias, capitão? Não, Sr. Strauss. Apenas... rotina. O senhor e a senhora Strauss, apreciem o café da manhã. Sr. Smith. Ah, sim, o que é? Uma mensagem do navio Báltico com relação às geleiras. Eu soube que andou discutindo a operação do navio com a... minha tripulação. Sim, quanto à velocidade. Dentro da minha prerrogativa de diretor. Tudo correndo de acordo. As máquinas estão aguentando o teste, as cauteiras estão funcionando bem, o navio está estável e temos energia de sobra. Vamos superar o recorde olímpico e estar em Nova York na terça. Eu não vejo motivo algum em chegarmos um dia antes. Eu não vejo razão para manter uma programação destinada a embarcações inferiores. Mas há procedimentos... básicos de segurança. Eu quero que o navio desempenhe sua potência total. Ei. No futuro, se houver qualquer discussão sobre a operação deste navio, deve ser dirigida a mim primeiro. Esta pode ser a minha última travessia. Mas ainda sou o capitão. William? Bom dia. Bom dia. Conseguiu dormir? Não. Nem eu. Fiquei acordado pensando em você. E na vida. E na sua filha, Claire. Ela é tão levada. Detesta roupas enfeitadas. Ela é muito inteligente e curiosa. Ela adora cães. Adora cavalos. Ela cavalga durante horas com o pai. O que nós vamos fazer? Eu pensei em você todos esses anos. Onde estava? O que estava fazendo? E agora você está aqui. Com você. Por 4 dias. Para! Para! Rosa, o que é que você vai fazer na América? Vou para Minnesota com os outros convertidos. Construir uma nova vida. Ai, eu quero fazer o bem nesse mundo, Sr. Dick. O bem? Quero ser professora ou enfermeira. Ter meus filhos, educá-los para serem boas almas e ajudar ao próximo. Como a senhora Jack ensina seus filhos? Ah, os Jack têm sido tão generosos comigo. Qual é seu sonho? O meu sonho? É... você tem um sonho. Posso ver em seus olhos. Sabe de uma coisa? Eu tenho um sonho. Você já viu um daqueles filmes de cinema? Filmes de cinema? É, eu vi num parque de diversões certa vez. Coloquei meu olho no buraco da caixa e... havia pessoas lá dentro. Se movimentando. Quer dizer, elas não estavam lá de verdade, mas era... era como se estivessem. Havia uma mulher linda. Mary Pickford. É o meu sonho. Mary Pickford? Não, não, ela não. O meu sonho é fazer parte dele. Parte dos filmes de cinema. Bem, deve trabalhar para que isso aconteça. Não, é um sonho ridículo. Mas sabe,
Você poderia estar nos filmes de cinema. É sim, você é muito mais bonita que Mary Pickford. Filmes de cinema são interessantes. Mas eu não vou ficar olhando numa caixa. O que procura? Deus. They say we're at the dawn of a new age. The fires below are sending 50,000 horsepower to the propellers. Who knows what kind of progress we'll see in the next 100 years. Soon we'll be flying across the Atlantic in airplanes. But nothing will ever be like this again. Nothing like the Titanic. A boat this big, powerful, and so beautiful. Mm-hmm. There's a rumor we'll be landing a day early. Only rumors. Captain Smith, could we bribe you to take your time? To meander, of course, a little. I know what you mean. I suppose I will miss all of this. There's magic to it. I enjoy it most right here, behind the wheel. It's almost sacred. May I steer it? Have it. What's that? Next section west. Oh, you're right. It is magical. Good. I can feel the power beneath my feet. Are you sure that you know the way to New York? No, I don't. Maybe I'll just turn it around and go back to England. How does that sound? Head and a woman throws herself at him. But he danced with me. Well, it wouldn't have hurt for you to throw yourself a little, Lulu. Get your shoulders back. Try to get a hump. A maioria nem pensa em deixar as joias com o comissário de bordo. Querem usá-las. Venha. Vou te mostrar. Serviço de quarto. Quarto errado. Serviço de quarto. O que me diz? De diamantes. Vá em frente. Vê se serve você. Entraremos em todas as cabines. Descobriremos onde guardam as joias. E na última noite, no navio... Nós roubamos. Isso mesmo, meu amigo. Haverá confusão pela manhã. Como vamos retirar do navio? Um ladrão nunca deixa o navio. Eu tenho um plano. No encanamento. Ouça, ficamos quietos e continuamos nosso trabalho até o navio estar pronto para partir novamente. Eu tenho um amigo encanador aqui. E ele concordou em tirar a mercadoria na maleta de ferramentas. Ah, eu não sei. Você não sabe o quê? Como posso confiar em você? Esse é meu amigo. Confiar em mim? Como você sabe que eu não iria entregá-lo agora mesmo se fosse preciso? Não tente me chantagear. Eu contaria algumas coisinhas que eu sei sobre você. Eu trabalho para a linha White Star há 12 anos. Sou um empregado de confiança. Em quem você acha que irão acreditar? Em mim? Ou no Sr. Dick, que não é Sr. Dick nenhum.
Depressa, rapaz, é melhor sairmos daqui. A tiara! E se formos... Ele estava tocando o piano. Sim, você estava. Nem uma palavra. E eu estava ouvindo no corredor esperando seu pai. Porta errada. Sim, porta errada. É a próxima. Eu nunca havia estado numa mansão antes. E lá estava você. Você estava tocando piano. Chopin. Eu não sabia que era isso. Eu só sabia que era a música mais linda. E o sol estava entrando pelas janelas e tudo estava dourado. E o sol e você... Seu vestido. Era um peignoir. E era amarelo, não dourado. Enfim, a porta devia estar fechada. Oh, sim. A senhora perdeu a chave. Era transparente. O seu peignoir. Não era, não. Era assim. Quando se levantou, eu pude vê-la através dele. Pensei que fosse morrer. Encontrou seu quarto? Uhum. Bem? Consegue colocar a chave na fechadura? Consegue? Estou tentando. Consegue colocar a chave? Consegue? Tem certeza que está tudo bem? Depressa, rapaz. Não é bom sermos vistos juntos. Vá. Senhor Dick, vamos ficar ricos. First class, hobnobbing with the rich folk. A real dandy, all right. Holy Mary, Pickford could see you now. Pickford, Mary Pickford. You look beautiful. But also, men aren't supposed to look beautiful. Why? Take me word, I'm not beautiful, not in any way. You are beautiful to me. Maybe something has rubbed off of you and onto me. Domingo, 14 de abril, 7 horas da manhã. Sr. Lightoller, eu poderia jurar que havia um exercício de barcos programado para esta manhã. Se conheço o capitão, ele vai cancelar. Algum idiota marcou isso na mesma hora que a missa dominical. E o capitão certamente não vai deixar de fazer suas orações. Chefe Bell! Aqui, senhor presidente. Não fique tão chocado, senhor Lightoller. Eu verifico frequentemente a sala das caldeiras. Diga-me, quantas caldeiras estão acesas? 24 das 29 funcionando. Isso é 80%. 84. As hélices a 75 rotações por minuto. E a velocidade? 21 nós e meio, senhor. Mande os homens acionarem mais duas caldeiras. Eu não tenho ordens do capitão. Você tem minhas ordens. Quero que estejamos a 22 nós e meio ao meio-dia. Continue.
Ah, que dia é hoje? Domingo. Todos estão na missa, exceto nós. Somos os pecadores. Você sabia que eu ia viajar no Titanic, não sabia? Sim. Não foi destino coisa alguma. Você planejou tudo. Sim, mas não é o bastante. Eu quero estar sempre com você. Venha para a Bolívia. Não. Eu sei que não tenho direito de pedir isso, mas venha. William. Venha comigo. Eu não sei. Eu não sei. Não devemos nos separar. They that go down to the sea in ships, that do business in the great waters, they cry out to the Lord in their trouble, and he bringeth them out of their distresses. In Psalms 107, verse 29, he maketh the storm a calm, so that the waves thereof are still. So he bringeth them unto their desired haven. Oh, that man would pray for them. Good. Amen. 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 Got Miss Sauber here. She's reporting heavy pack ice ahead. Large bergs. And field ice. Oh. Right, well, I'll run it up to the bridge. Actually, not now. It's 20 minutes to 5. Let's clear through some of this back load first, eh? Right. Bye. O senhor precisa vir me visitar qualquer hora em Denver, capitão. Eu vou dar uma festa enorme em junho. Eu creio que em junho estarei em Hampstead, colocando em dia um jardim que não tenho cuidado nos últimos 40 anos. Eu gostaria de passar um tempo com minha mulher e minha filha. Ah, Theodore. Eu entendo. Meu marido JJ é ambicioso e inteligente, mas ele fica mais à vontade em Leadville. Quanto a mim, quero ficar mais civilizada. Acho que é por isso que seguimos caminhos separados. Diga-me uma coisa, capitão. Sentirá saudade? Acho que vou. Mas cá entre nós, às vezes, estar num navio é... é como estar numa prisão. Com a possibilidade de afundar. Ah, o senhor só tem mais 3 dias. Mais 3 dias. E será um homem livre. Lorraine, não corra. Vai ferrar tudo. O que está acontecendo aqui? Mas olha só a sujeira que você fez. Você está com as mãos ocupadas. Sou Marge Miller. Como se chama? O nome dela é Alice. Lorraine. Vamos embora. Tchau. Senhora Paradine? Olá. Me parece feliz? Eu estou. Eu acho que estou. Senhora Astor. Ah, por favor, me chame de Madeleine. Madeleine, eu posso conversar com você. Sinto como se fosse explodir. É claro. Podemos? Como foi quando se divorciou do Senhor Astor? Doloroso. Para todos. Me senti terrivelmente culpada. Mas embarcamos numa nova aventura. Eu tento não olhar para trás. Você está pensando em se divorciar? Eu tenho uma filha jovem. Jamais poderia deixar minha filha. Mas certamente poderia entrar num acordo com seu marido. Ele jamais a deixaria ir. E eu também não poderia magoar. De certa maneira, sinto-me em débito com ele. Ele me ajudou numa fase ruim de minha vida. Ele foi meu cavaleiro numa armadura reluzente. Você está apaixonada pelo Sr. Parker, não está? Estou. Eu amo há muitos anos.
Essas coisas parecem que nunca podem se resolver, mas sempre se resolvem. A vida é tão curta, Isabela. Nós quase não temos tempo. Com licença, senhor. Parece que tudo está sob controle. Há alguma coisa importante? Outro aviso do gelo, senhor. Do Carônia. Traça as coordenadas. Farei isso, senhor. Está muito frio hoje, não acha? Está sim. Mandei avisar ao encarregado lá embaixo para cuidar do fornecimento de água fresca. Estará abaixo de zero durante a noite. Qual o vento? Bastante calmo. E em 24 anos nunca vi um mar tão calmo. Lenta, lenta. Assopra e venta o vento do mar oeste. Por sobre as águas lamenta. Vem a lua leste e o vento venta. Senhor. Em toda a vida eu nunca lembrei deste verso que conheço desde garoto. O amor ao oceano me trouxe ao mar como um amigo e ainda amo o mar. Diga, não estamos um pouco rápido? O senhor Smay, senhor. Ele parece disposto a quebrar recordes. Esteve na sala da caldeira. Eu vou descer. Fique atento. Ao primeiro sinal de nebulosidade, precisaremos diminuir. Eu cuidarei do Sr. Smay pela manhã. Sim, senhor. Aviso de geleira. Comandante, placas brancas adiante. Isso quer dizer gelo. Pare os motores, não alimente as caldeiras. Manteremos esta posição. Vamos, rapaz, não tenha vergonha de se divertir. Não, eu não sei dançar. Eu te ensino. Lá em cima, agora, o vinho está sendo servido. E as joias estão brilhando. As estrelas são as joias. Somos todos iguais sob as estrelas. Eu te daria as estrelas se pudesse. Todas as estrelas. Há tantas lá em cima, só esperando que as juntemos. Eu prometi a você uma tiara e Jamie Pierce vai lhe dar uma. Quem é Jamie Pierce? Ah, sim. Eu esqueci, é... Jamie Pierce é o meu nome verdadeiro. Mas, Sr. Dick... É, esse era o nome que estava na passagem. Ah, e como a conseguiu? Não é um ladrão. Na verdade, eu encontrei. Tem razão. Eu não sou ladrão. Eu só aproveitei a oportunidade. Queira me dar licença. Eu não pretendo interromper, madame, mas... eu e o Sr. Dick temos um compromisso com o comissário do navio. Eu tenho que ir. O comissário? Não vá com ele. Eu preciso. Você nunca teve que fazer coisas... forçada a fazer coisas. Eu tento não mentir para mim, se é o que quer dizer. Você é boa demais. Sempre seguindo pelo caminho certo. Bem, não é assim que o mundo funciona. Olha, talvez eu não seja tão bom, mas eu posso mudar. Eu não rejeitaria um pedaço dela. Você quer levar um soco na cara? Faça isso. E vai parar na prisão. Seu moleque bobo. Agora, eu vou conversar um pouquinho com o comissário na cabine dele. Hora perfeita para você roubar a chave do bolso dele. Para mãos mágicas como as suas, sem problema. Você entendeu? Tudo bem. Mas fique longe dela. Está me ouvindo? Ela é boa demais para alguém como você. E eu...
4 badaladas. 10 horas. O mar está calmo como um lago. A água parece petróleo. Ia dizer o mesmo ao capitão. Quer ser avisado se as condições ficarem duvidosas. Boa noite, Sr. Murdoch. Sim, está bem. Boa noite, Sr. Lightoller. Está frio essa noite. É. E pelo cheiro do ar, há gelo adiante. Você sente o cheiro antes de chegar. É claro que eu não diria isso ao chefão. Eles nos acham idiotas. Mas você sabe o que eu digo. Somos os olhos desse navio. Por isso não espere respeito. O que eu espero são binóculos decentes. Eu tenho uma ótima visão, mas não enxergo no escuro. Eu pedi de novo essa noite. Quase me arrancaram a cabeça. Eu vou largar o mar depois dessa viagem. Vou voltar para casa e levar uma vida honesta com a minha linda. É. Navio Califórnia, 23 horas. Há um navio. Está a sudeste. Parece um navio de passageiros grande. Talvez a umas 10 milhas. Não. Deve ser como o nosso. Um cargueiro pequeno. Não tão longe. Algum outro navio por perto? O mais próximo é o Titanic. Não pode ser o Titanic. Ele é quase do nosso tamanho. Deve ser um cargueiro ou um pesqueiro. Quem sabe? Mande Ivans se comunicar com o Titanic. Diga que paramos para passar a noite. No gelo. Sim, senhor. Phillips? Ah, nunca conseguiremos mandar todos. Sim, madame. Eu quero mandar uma mensagem. Muito bem. Endereço na parte de cima. Meu marido está em nossa casa em Hudson. Isso tem que seguir imediatamente, está entendendo? Sim, madame. Ah, mas estamos acontece... atolados no momento. O rádio quebrou ontem à noite e só voltou a funcionar às 5 horas da manhã. Tem muito serviço, madame. Por favor, tem que seguir imediatamente. Você tem que mandar isso agora, antes que eu... Antes do quê, madame? Antes que eu perca a coragem. Antes que eu mude de ideia. Por favor, mande a mensagem. Bem, olha, não se preocupe, madame. É muito urgente. Prometa-me. Faremos o possível, está bem? Esse pobre coitado vai levar o maior choque da vida dele. Cale-se, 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 você está me atrapalhando. Maldito cargueiro Califórnia. Parou para passar a noite por causa do gelo, fica interrompendo. O maldito Titanic quer que eu me cale? Cale-se você também. Tenho que mandar a mensagem da senhora Paradine. Pobre mulher. Vai, moça! Quer cheirar um pouco, Jack? Quero, obrigado, Jack. É o meu prêmio. Tabaco da Índia Oriental. Guardo junto ao coração. É o meu tesouro. Ai, tá doendo. Os anjos existem, mamãe? Claro que os anjos existem. Cuidam de você, da sua irmã, dos seus irmãos, de todos nós. E do navio para nos certificar de que estamos a salvo. Está com o cabelo embaraçado, senhorita Ofélia Jack. É preciso um dos anjos aqui embaixo para escovar seu cabelo. Não está certo. Uma moça sozinha no mundo conversando com aquele desordeiro. Somos todos filhos de Deus. A senhora mesma disse isso. Uma pessoa assim só vai lhe causar sofrimento. Ah, prontinho. Você ainda é quase um anjo. Nós vamos dormir agora, Oza. Bons sonhos, Oza. Bons sonhos. Faça suas orações, Oza. E Deus irá protegê-la. E os anjos também, mamãe. E os anjos também.
Dona Senhorita? O que é isso? O que você quer? Seu namorado não está por perto para proteger a senhora. Me solta! Namorado, me solta! Não! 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 Eu estou de olho em você desde o início. Meu Deus, me deixa ir! Você não vai a lugar nenhum. Soube desde a primeira vez que a vi que você não era santo. Titanic, 23 horas e 20 minutos. Vinte e dois nós e meio. O que estamos fazendo? Não é uma corrida. Temos nossas ordens, Sr. Vauxhall. Espero que o Sr. Astor não fique jogando cartas até tarde. Odeio ir para a cama só. Coloquei uma bolsa de água quente debaixo do lençol. Ficará bastante confortável. Pronto? Uhum. Eu estava conversando com a babá dos Ellison. Ela é uma pessoa muito estranha. Eu estava quebrando a cabeça tentando lembrar de onde eu a conheço. O nome dela é Alice. Foi o que a garotinha disse. Alice. Oh, senhora Astor, eu preciso falar com seu marido. Agora me lembrei. Alice Cleaver, esse é o nome dela. O que você está falando? Nada que lhe diga respeito. Quem é Alice Cleaver? Não, o seu estado. Falarei com o senhor Astor. Ele saberá o que fazer. Se continuarem jogando assim, vão pagar a minha viagem. E amanhã à noite, pôquer. Ela quer falar com o senhor. Queira me dar licença, só um instante. Vamos esperar. Ele está com dinheiro. Algo errado com a minha mulher? Ah, não, ela já dormiu. Bem, o que é então? O senhor precisa conversar com o senhor Alison. O senhor precisa avisá-lo. Senhora Miller, do que está falando? A babá, eu a reconheci, senhor Alice Cleaver. Ela foi condenada a 3 anos por assassinar o bebê. Onde você ouviu essa besteira? Saiu nos jornais. Deixaram-na sair da cadeia, alegando que estava transtornada na época por ter sido abandonada pelo pai do bebê. Pelo relaxamento da pena. O que não é desculpa, se me perguntar. O filhinho dela era... Já passa das 11. Eu não posso acordá-los a esta hora. Mas ela está cuidando dos filhos dos Alison, senhor. E é uma assassina. Talvez você esteja enganada. De qualquer modo, não irá acontecer nada esta noite. Eu falarei com o Sr. Ellison pela manhã. Estou certa de que ele não vai se incomodar em ser acordado sob essa circunstância. Pela manhã, senhorita Miller. Falarei com o Sr. Ellison pela manhã. Ela jogou do trem. O próprio filho. Um toque de brisa no horizonte. 23 horas, 39 minutos. A gelo adiante. Tem alguém aí? Sim, o que está vendo? Gelo! Muito gelo! Iceberg a 2 quilômetros! Obrigado. Iceberg adiante. Tudo a este bordo, Sr. Hitchens. Tudo a este bordo. O leme está no limite. Velocidade reversa total. Não!
foi isso? Acho que batemos em alguma coisa. Pareceu uma batida. Ei, o que está acontecendo? Vamos, mais rápido, vamos, mexam-se! Não podemos deixar que entre água na caldeira! Eu vou fechar as portas à prova d'água. Verifique a hora e anote no diário de bordo. Jogue carvão na caldeira! Depressa! Não abandone a caldeira! Capitão na fonte de comando. Batemos em alguma coisa? Um iceberg, senhor. Virei tudo a este bordo e retrocedi os motores para a popa, mas estava perto demais. Batemos no iceberg. Nossa senhora. Eu fechei as portas à prova d'água. Isso é o alarme de aviso. Senhor, está me ouvindo? É impossível. Não pode ter acontecido. Você ouviu o que estão dizendo? Atingimos um ice. Aquele barulho horrível que ouvimos? Talvez tenhamos perdido mais. Isso nos dará mais tempo para jogar. O navio parou de vez. Ah, em algumas horas voltaremos a seguir caminho. Alguém quer um souvenir? Isabela, você já sabe. O iceberg. Eu fiz uma coisa terrível, Will. O quê? Mandei uma mensagem ao Ed. Sim. Eu não posso desistir de você. Eu não vou. Contei tudo a ele sobre nós e disse que vou para Bolívia com você. Bella. Não, Bella. Parem com isso todos vocês, acalmem. O show acabou, rapaz. Andem, vamos voltar ao nosso show. Afinal, essa briga de lata não é assim. Vamos manter a calma. Você quer parar de chorar? Titanic, domingo 14 de abril, 23 horas e 45 minutos. O que aconteceu, Alice? O que houve? Todos vamos morrer. Agora trago essas roupas para cá. Vamos, vamos, depressa! Estão dizendo lá embaixo que tem água nas cabines. Não leve isso a sério. Alguém está inventando tudo isso. É, mas eu não vou ficar esperando aqui para descobrir. Para onde você vai? Eu vou subir para fugir da água. Meu Deus. Água. Está entrando água no navio. Senhor, tem alguma coisa errada. Outro pesadelo. Ela está tendo outro pesadelo. Ah, essa garota. Eu avisei, Hudson. Senhor Alisson. Já vai. O bebê. O que tem o bebê?
Houve um ruído terrível e ele acordou. Eu o acalmei, mas há algum problema com o barco, senhor. Os motores pararam. Está ouvindo, Hudson? Espero que esteja satisfeito. Devemos ter parado à noite por causa do gelo. Não há nada com o que se preocupar. Batemos em alguma coisa, senhor. Eu senti em meus ossos, como nos meus pesadelos. Pare, Alice. Agora, eu falo sério. Este navio não afunda. Não há nada errado. Sim, senhor. Mas eu acho... Agora vá. Você é bom demais com essa garota. Quando chegarmos em Nova York, ela vai embora. O navio está afundando. Pessoas gritando. Corpos flutuando na água. Cadeiras. Mesas. E um bebê. Um bebê morto na água fria. A camisola na cabeça dele. Eu vi. A extensão do estrago é de 90 metros a estribordo. Oh, meu Deus. Você violou todas as regras primordiais de segurança. Jamais expor seu navio ao perigo. Se tivesse atingido a geleira de frente e apenas um compartimento, seria inundado. Eu pensei que conseguiria evitar que atingíssemos o iceberg, senhor. Você não apenas parou os motores, como os reverteu. Ele teria virado muito mais rápido, quanto maior fosse o movimento para frente. Sim, mas as portas à prova d'água foram fechadas imediatamente após o impacto. Os compartimentos atrás delas foram selados. As sacadas à prova d'água só vão até o convésé. O peso da água na proa vai puxá-lo para baixo de cabeça. Esse navio não afunda. Este navio tem cerca de 2 horas. O salva-vidas. Pode salva-vidas. Devemos lançá-los imediatamente e tirar todos do navio. Não será inteiramente possível. Claro que é possível. Vamos começar imediatamente. Você deve lembrar que temos exatamente o número de botes salva-vidas exigidos pela Câmara de Comércio Britânica. Assentos para 1.200 pessoas. Há mais de 2.000 pessoas nesse navio. 2.230 almas. Eu não posso permitir isso. Senhores, bem. Foi sob sua orientação que estávamos viajando através de um campo de gelo à velocidade arrogante de 21 nós. Eu sou o mestre desse navio e tenho sido complacente demais. Capitão Smith, mande logo mensagem de situação de perigo pelo rádio. Senhor Murdock. Senhor? Mande acordar os passageiros e... Sr. Lightoller, organize para que a tripulação descubra os botes. Seria melhor, senhor, se não dessemos qualquer indicação à tripulação ou aos passageiros quanto à seriedade da situação. Sim, é pesado. Não queremos iniciar uma situação de pânico. Sim, é pesado. Depressa! Continue jogando o carvão na caldeira! Não deixe que entre água aqui dentro! O capitão solicita que todos os passageiros se dirijam ao convés principal imediatamente. Não há motivo para alarme. Vistam-se com roupa quente e, por favor, tragam seus coletes salva-vidas. Por favor, ao convés principal imediatamente. Senhor Alison, lamento incomodá-lo, senhor. O que está acontecendo? Não se pode ter uma noite de sono. Por favor. O que foi? O capitão pede que todos os passageiros se dirijam ao convés principal. Coloquem roupas quentes. O que ele disse? O que ele disse, Hudson? Fique aqui. Eu vou ao convés ver o que está acontecendo. Não nos deixe aqui sozinhos. Procure se controlar, Bess. Eu volto logo. Mas ele disse para nos vestirmos. Eu não sei o que fazer. Eu não quero acordar o bebê no meio da noite. Talvez você devesse se vestir. Hudson, então é verdade. Alice estava certa. Acalme-se. Apenas vista-se. Só por precaução. Eu não sei o que vestir. O que eu devo usar? Eu coloquei meu casaco preto de lã esta tarde. Quente. Vista alguma coisa quente. Alice, me ajude. O que foi isso? Estão soltando o excesso de pressão das caldeiras. Por favor, traga os coletes salva-vidas. Eles não vão nos colocar em botes salva-vidas, vão? Não, mas coloque os coletes salva-vidas, só como medida de precaução. Estão em cima dos armários. Coloque a roupa mais quente que tiver, querido. Mas por que, se não há perigo algum? Faça o que estão pedindo. Coloque algumas saias e um casaco quente. Encontrarei você lá em cima em 10 minutos.
Henry, qual é a verdade? Não sei nada além do que o senhor sabe. Só estou fazendo o que me mandaram. Califórnia, meia-noite. Você parece cansado. Estou aqui há 18 horas. O que tem esta noite? Ah, apenas o Titanic, mandando um monte de mensagens para Cape Race. Pode ser interessante. Eu poderia ouvir um pouco? Fique à vontade. Seu código Morse, como está? Ainda estou tendo aulas. Às vezes dá para entender o essencial. Ei, vejo você pela manhã. Solicitem ajuda. Batemos em um iceberg. Estas são as coordenadas. Que chamada devo mandar, senhor? A chamada internacional de ajuda, VDP. Venham depressa. Perigo. Só isso. Sim, senhor. Odiar isso no lugar do capitão quando ele disser ao Astro e esses ricos nojentos que vão chegar uma semana atrasados a Nova York. A energia acabou. Estou cansado demais para trabalhar esta noite. Começarei pela manhã, quando tiver mais força. Boa noite, amigo. Dobrem as lonas! Tenha cuidado aí, não balance as lonas ao vento! Não, estamos brincando. Você não sabe o que fazer aqui? Os treinamentos teriam ajudado. Oza. É você, Oza. Vamos. Siga-me. Temos que subir até o convés dos botes. O que você tem? Vamos. Mas o que houve, Oza? Não faça perguntas. Não pergunte nada. Não toque em mim. Oza, eu quero te ajudar. Eu não quero ajuda de homem nenhum. Eu não sou qualquer homem. Me deixe em paz. Eu não sei o que aconteceu, mas agora você vai ter que me ouvir. Vai subir comigo até o convésar, onde é seguro. Minha garota! Lá está Oza! Oza! O que é isso? Eu sabia que você não era de confiança. O que você fez com ela? Eu a encontrei. Eu jamais a machucaria. Leve as crianças até a cabine com o Roger. Ela foi espancada. Só Deus sabe mais o quê. A tripulação desce aqui para se divertir. Tocam nas meninas e dizem palavrões. Pensam que somos fracos por sermos filhos de Deus. Nunca ouviram falar da vingança dele. Vou relatar isso ao capitão. O capitão não tem tempo agora para ouvir reclamações. A hora é agora, amigo. Não poderia ser melhor. Eu não posso ir agora. Ela está ferida. Aconteceu alguma coisa e ela não quer falar. Deixe que sua gente cuide dela. Temos um trabalho a fazer, você e eu. Você vem ou não, Sr. Dickey? Põe uma roupa quente nela. E ele manda em você? Olha, eu vou voltar. Fique com os Jack. Fique com eles até eu voltar. Para onde vamos? O que fazemos? Vocês entendem alguma coisa? Vão para a área comum e esperem por instruções. Venha! Cuide dela. Eu vou voltar. Você não pode contar com ele. Um homem como ele. Homem, a menina. Está trancando? Apenas tentando manter as coisas em ordem. Parece que estão carregando os botes salva-vidas. Jamais imaginei isso em meus sonhos mais malucos. As pessoas deixam as cabines em pânico. Nós entramos e limpamos tudo. Mas e quantas pessoas lá embaixo? Vamos! Tempo é dinheiro! Captain Smith, I have a word with you, sir. I'm getting jolly frightened. I'd appreciate a true appraisal of our situation. We've been damaged. Badly. How badly? The ship has
a couple of hours. This information must not be circulated for obvious reasons. Are there any rescue ships on the way? So far, we have been unable to contact any vessel near enough to help us in time. It is imperative that we get the women and children into the lifeboats. You might want to see to Mrs. Paradine. Of course. Without delay. Yes, sir. Mr. Park. There are lifeboats for only half of those on board. I see. Thank you for your candor. Godspeed you, Captain. And to you, sir. Carpathia, meia-noite 18, rumo ao Mediterrâneo. Até mais tarde. Titanic? Enfim, você. Conseguiu mandar sua mensagem de Cape Race? Algum maldito está perguntando sobre a correspondência do nosso passageiro. Responda imediatamente. Atingimos um iceberg. É um VDP. Estamos afundando. Avisem seu capitão. Temos apenas uma hora. O quê? Pelo amor de Deus! É o Titanic, senhor. Ele bateu no iceberg. Vai afundar em uma hora. Jim, dê a volta ao navio imediatamente, norte e noroeste. Sim, capitão. Tem certeza dessa mensagem? Absoluta, senhor. As pessoas não resistirão 20 minutos na água congelada. Mande mensagem ao capitão Smith que estamos chegando o mais rápido possível. A toda velocidade. Levaremos 4 horas para chegar. Where is my husband? Where is he? Here, Mom. Drink this. You have to get dressed. My babies. I can't put my babies into a lifeboat. It's freezing. It'll be fun. Now we'll get to go on the boat. Everyone up on deck, ma'am. I'm coming as fast as I can. Did you pack the children's things, Alice? The nappies and the warm leggings and the baby's milk cup and his teething ring? Don't be scared, Lorraine. We'll take some sugar water, all right? Some sugar water. There's no time, Mom. We have to go. I can't. I can't go without my husband. I'm not leaving without my husband. Alice? You get Lorraine, Mom. We're gonna drown. Wait. You must wait for my husband. Coming up, sir. Alice? Come back here. Yes, my lord. Come back here right now. You must have the cup for Trevor's little ear, and you don't have the sugar water. Are they going to drown, Mommy? Oh, no, of course not. No, it's nothing but a drill. It's just some kind of a drill. Oh, poor darling little girl. Passageiros, por favor, ouçam as instruções. Este grupo estará no bote 4. E este grupo estará no bote 8. E estarão prontos em instantes. E aí, meus amigos, o importante é nos mantermos aquecidos aqui. Por sorte, eu trouxe isso quando estava subindo. Ei, coloque esse salva-vidas. Não fica muito bem numa mulher, mas... Ei, não há lugar para bagagem. Deixe tudo. Eu deixei até um maço de dinheiro embrulhado nos taninhos franceses. E ainda por cima, bordados à mão. Querido, parece tão preocupado. Não há botes suficientes? Não, estão levando mulheres e crianças primeiro como medida de precaução. Vou esperar sair quando você for. Você tem que ir com as outras mulheres. Estaremos juntos em algumas horas. No céu ou no inferno. Eu quero a verdade. Nós temos uma hora até o navio afundar. Vou colocá-la no bote e encontrá-la depois. Em algumas horas estaremos tomando café da manhã em algum cargueiro. É uma promessa. Agora, senhoras e senhores, queiram fazer fila ao lado da porta e devem ficar em ordem. É o principal. Por aqui, senhor. Calma.
Sabe o que está acontecendo? Alguma pequena avaria. Estou apenas tomando precauções. Você? Era aquela mulher, a Alice Campbell. Está com o bebê dos olhos. Tente se comportar, Júlia. Mulher, sem dúvida, ela os está ajudando com as crianças. Nós temos uma emergência. Trancada. Eles nos trancaram aqui embaixo. Onde estão os marujos? Volte. Volte pelo caminho que viemos. Tudo ficará bem quando chegarmos à América. Tudo ficará bem quando você for batizada na igreja do Senhor. Eu nunca vou ser batizada. Mas claro que será, é claro. Não vamos deixar que um iceberg nos detenha. Ah, não vamos, não. Eu estou estragada. Oh, meu Deus, Ousa. Você não pode desistir porque algum canalha maldito abusou de você. Acha que Deus irá responsabilizá-la por isso? Ele nos testa, de todas as maneiras. Lute a boa luta da fé. Acha que Clarinda Jack se abaixa por um lamento? Clarinda Jack se abaixa com uma espada. Escutem. A água está na altura da canela, nas cabinas da frente. Ninguém nos diz o que fazer. É, nós falamos com um dos marujos. Ele disse que estava vindo com um oficial. Bom, mas onde é que ele está? Estamos trancados aqui embaixo. Devemos esperar. Clarinda, toque uma música. Devemos nos manter calmos. Manter o espírito para cima. Mostrar às crianças o que é coragem. Like only yesterday, a sail from out to Cork. A wanderer from Erin's Isle, I landed in New York. Califórnia, meia-noite e 35. Alguma resposta? Não. Parece que o navio parou durante a noite, assim como nós. É. Alerte-me de qualquer mudança. Estarei descansando no sofá da sala de mapas. Fique de olho. Ouviu o comandante? Ele vai querer saber se o navio se aproximar. É exatamente o que eu vou querer fazer, acordá-lo. Procurar essa arma. It's so dark down there. It's so cold. Oh, it'll only be for a few hours. There's ships on the way here right now. We'd just feel better if we were together. So would I. But the captain was adamant and I gave him my word. Bolivia. We'll get there, maybe. Next year, we'll be sitting on a terrace in La Paz, looking down on all the red tile roofs with Claire. Something I must tell you about Claire. I love her. Without even knowing her, I love her. Almost as much as I love her mother. Think of the stories we can tell her. We'll look back on this as a real adventure. It's got everything. Action. Danger. Romance. We'll brag about this to our grandchildren. Grandma and Grandpa. On the Titanic. Move it, everybody. Move it along. Come on. Come on. We haven't got all day. That's it. Não é adorável? Música para afundar. Então, quais as boas notícias da ponte? Parece engraçado, amigo. Estamos afundando de cabeça. Vão começar a colocar pessoas nos botes. Então, alguma notícia do Carpaccio? Há horas daqui, mas ainda é nossa melhor saída. Vou mandar um novo sinal, SOS. Pode ser a nossa última chance de usá-la, não? É mesmo.
Será uma vista triste, não? O navio mais elegante já construído, rebocado por uma barcaça enferrujada. Meu Deus. As bombas não aguentam muito tempo, capitão! Precisamos de luz, chefe. E energia para o telégrafo. Vamos tentar, capitão! Ei, faz o possível. Senhor Alisson! Senhor Alisson! Calma, meu amor, não tenha medo. Alice está aqui. Eu não vou deixar que nada lhe aconteça. Não dessa vez. Por que os botes salva-vidas não estão sendo carregados? Ninguém falou para carregar os botes aqui. Fique com os outros. Eu sou o presidente dessa linha de navios. Eu quero essa gente a bordo dos botes imediatamente. Tenham calma. Vamos. O que aconteceu com os exercícios de barco, Sr. Lowe? Ninguém teve qualquer exercício de barco, senhor. Olha, se é sério, nós devemos entrar num bote salva-vidas depressa. Vamos pegar este aqui. Eu estou com medo. Pare de choramingar, menina. Entre no barco. Eu lamento, madame, mas cães não. E somente mulheres agora, senhor. Escute aqui, ninguém vai me dizer para deixar o Charlie. As ordens são estas, madame. Seu marido vai ter que esperar aqui. Eu não estou falando do meu marido. Eu estou falando do Charlie. E não vou deixar meu cãozinho indefeso neste navio. Vamos, Lulu. Tu não pode deixar essas mulheres irem sozinhas. O senhor me ouviu. Nada de homens, nada de cães. Charlie vai sentar bem aqui. Obrigada. Por favor, cuidado com o degrau. Por aqui. Cuidado com o degrau. Por aqui. Não podemos lotar os barcos na capacidade, senhor. Eles não aguentarão o excesso de peso. Podemos carregar a metade e depois o resto pelas escadas. Ah, não, não, não. É arriscado. Quanto tempo acha que eles durariam se me embedassem? Eles não vão aguentar. A água está gelada. Melhor correr o risco e não matá-lo de uma vez, senhor. Você sabe remar? Acho que sim, senhor. Ótimo. Então está no comando deste barco. Aguarde na escada da popa e prepare-se para receber mais passageiros. Sim, senhor. Agora, há mais mulheres antes desse barco descer? Eu, senhor. Eu e o meu bebê. Sim, sim, é claro. Deixe um dos homens segurar seu bebê enquanto embarca. Eu cuido dele. Senhora. Que lindo. Senhora, por aqui. Bebê. Só eu entrar no barco. Eu não quero que nenhum estranho segure o meu filho. Só devem entrar mulheres e crianças. Não o deixem entrar. Muito bem. Ele não pode Vamos ficar ir. Aqui. Isso Vamos. Não é certo. Tudo vai acabar bem. Não se preocupe. Senhor, avistamos o que parece ser um navio a talvez 10 milhas. Esplêndido. Ele o reconheceu? Não, senhor, ainda não. Bem, continue sinalizando. Diga que somos o Titanic e que estamos afundando. Que venham imediatamente. Se está respondendo, eu não posso dizer. Ele está muito longe. Não pode nos ver. Alguma resposta, senhor? Não. Nenhuma. Pensei ter visto algo, mas foi apenas... o farol do mastro piscando. Dispara alguns foguetes. Sim. Podem abaixar! Podem abaixar! Senhor, saí do caminho! Talvez eles consigam fazer alguma coisa! Você não saiu do rápido, mas tem que abaixar! Mas mais rápido! Afogar todos eles! Você sabe disso? Não me importa se o senhor é o maldito príncipe de Gales. Afaste-se ou vou enfiar seus dentes garganta abaixo. Não ouse apontar o dedo para mim, rapazinho. Eu não poderia querer mais nada. Mandaram-me aqui para baixo trancar todas as cabines para evitar saco. Já pegamos o bastante. Nem começamos ainda. Deixei a cabine do escritório para o final. As pessoas não terão tempo de pegar as coisas do cofre. E as pessoas lá embaixo? Eu disse que voltaria. Ah, haverá bastante tempo para bancar o herói, raio de sol. Bastante tempo. É, mas isso está virando um inferno. Estão disparando foguetes. Ah, adorável. A chave serviu perfeitamente. Ah, a fortuna sorri. Um ato de Deus. É o que eu digo. O que você diz? Eu digo para começarmos a nos preocupar em como sair deste navio. É branco. Deveriam ser vermelhos para perigo. É tudo que temos, senhor. Continue atirando. A cada 5 ou 6 minutos.
Resta somente 7 na caixa. Atire todos. Até acabarem. Sim, senhor. Dê uma olhada agora. Outro foguete. Quantos já foram até agora? 3? Um navio não vai atirar foguetes no mar por nada. Talvez estejam em alguma situação de perigo. Obrigado, amigo. Muito gentil. O que você quer? É Grove, senhor. Aquele navio está lançando foguetes, 3 até agora. São sinais particulares. Está perguntando se são sinais particulares. Luzes de pescadores. Não, diga que os foguetes são brancos. Comandante, só sabemos que os foguetes são brancos. Tente a lanterna de novo. Se receberem resposta, avise-me. Sim, senhor. Peguem os casacos. Temos que nos apressar. Trevor, Alice levou o Trevor. O quê? Ele é maluca. Você sabia e deixou ela ficar. Dez, pare. Pare com isso. Para onde eles foram? Para onde ela levou? Como vou saber? Ela saiu correndo pelo corredor e com toda aquela gente. Eu não podia deixar a Lorraine. Eu não sabia onde você estava. Você nos deixou. Você deixou ela levar o bebê? Ela o agarrou e eu não pude detê-la. Você não estava aqui. A culpa não é minha. Nós não temos tempo para isso. Peguem seus casacos e vão para o convés. Aonde você vai? Eu vou procurar Trevor. Encontrem-me no convés. Bess, você tem que ser forte agora. Nós dois temos que ser fortes. Bebê. Eu venho. Eu juro por Deus que vou. Muito bem, Lorraine. Vamos. Vai dar tudo certo, mamãe. Não se preocupe. Chefe, vamos perder outro gerador. Bem, corta a carga. Sim, sim. Pare as hélices de tudo que não seja essencial. Devemos a todo custo manter as luzes acesas e o telégrafo funcionando. Continuem, rapazes. Não deixem que a água entre na caldeira. Conserve acesa. Out of the question. Lock the guns back in the safe. I can't have you shooting my passengers. You'd rather they drown. That's quite enough, sir. We've too few men to control a mob. Should it come to that? Just keep in mind that a number of our passengers are very influential people. Just remember that. I can't be responsible. So don't offend anyone in first class by blowing their brains out. Mr. Lightoller. Here. Take it. Cuidado, cuidado, senhora. Sente-se, por favor. Não tenha medo, esses rapazes sabem o que estão fazendo. Isso mesmo. Muito bem. Você também. Não. Eu irei quando você vai sim. Vamos lá, entra no bote. Não, você vai me pagar, seu homenzinho, o capitão Smith vai ficar sabendo disso. Ah, cale a boca. Fiquem ao lado do navio. Se preparem para mais passageiros. Minha mulher está num estado delicado. Eu posso acompanhá-la, por favor? Não, Sr. Astor. Nenhum homem é permitido nesse barco ou em qualquer barco até as mulheres terem saído. O número do barco para que eu possa procurá-la depois? 4, senhor. Não me faça deixá-la. Tolice, querida. Eu estarei em outro barco. Não se preocupe. Cuide dela, por favor. Com a minha vida, senhor. A minha vida. O garoto não pode ir. Claro que ele pode. Ele só tem 13 anos. Maldição. Chega de meninos aqui. Aqui. Não. Aqui, Sofia. Pegue. Vai precisar.
vida. Pega o seu lugar. Vivemos juntos há tantos anos. Onde você for, eu irei. Não creio que alguém se oponha que um cavaleiro idoso como o Sr. Strauss vá com você. Não irei antes dos outros homens. Eu não vou me separar do meu marido. O que posso fazer com você? Olha só para isto. Uma tiara de diamantes. E é uma maravilha, Sr. Dick, conforme eu prometi. Ouça, lá embaixo, na segunda classe, se eles não conseguirem sair a tempo, eles podem se afogar. Não se pode salvar o mundo, rapaz. É impossível. Como estão? Vamos nos esgueirar até um dos botes. Mas vamos pegar lugares de mulheres e crianças. Algumas pobres vaquinhas com seus filhotes sarmentos da segunda classe jamais saberão a diferença. Eu não ficaria em paz comigo mesmo pegando o lugar de uma mulher nos barcos. Você ficou maluco? Eu não ficaria em paz comigo mesmo se não tentasse ajudar. Tome, pode ficar. É seu, eu não vou. Você perdeu a cabeça. As pessoas na segunda classe, eu não posso deixá-las lá. Elas não têm para onde ir. Tem os Jack e a Osa. Você está preocupado com seu pêssego, não está? Está mais para um saco de batata, se quer saber. Não se preocupe, eles serão levados para cima em tempo. Poderá ter sua vez com ela. Já teve um monte deles antes de você. Cretino imundo! Então foi você, não foi? Foi você que fez isso com ela. O que você fez? Você perdeu a cabeça. Ela estava me pedindo. Arrebentaria essa sua cabeça se tivesse tempo, mas tenho coisas mais importantes a fazer. Você está acabado mesmo, amigo. Desista, amigo. Você vai afundar com o navio. Bem, nesse caso, eu não vou precisar da tiara, não é? Salve-se, garoto! Sobreviva! Saiam da minha frente! As mulheres e crianças ainda estão... Eles vieram pegar um grupo de 25, disseram que voltariam para pegar mais, mas nós queremos ir embora agora! Ei, pegue sua família, sigam-me! Com licença. Rosa, precisamos sair daqui depressa. É tarde demais. Estão embarcando mulheres e crianças. Você foi com ele. Sim. Mas eu voltei. Olha, eu disse pra você, eu posso mudar. Agora estou com você. Eu não quero mais viver. O que aconteceu com a sua fé? Com a sua coragem? Deus não existe. Eu procuro. Mas não existe Deus. Eu nunca me senti assim por alguém em toda a minha vida. Tem que existir um Deus. Ele trouxe você para mim. Vamos. Com licença. Ei, com licença. Por favor, senhor. Não posso abrir o portão sem ordens. Meu Deus, homem. Eu preciso colocar essa mulher em um vácuo. Olhe para ela. Ela está ferida. Está bem, mulheres e crianças. Vá com os marinheiros. Vá enquanto tem uma chance. Eu os encontrarei. Como? Precisamos de você com a gente. É só por enquanto. O quê? Deixe-os passar. Ele tem filhos. Ele tem que colocar os filhos salvos no barco. Deixe minha mulher passar. E os meus filhos? Está tudo bem, ficaremos todos juntos. Eu volto para levá-los. Não se preocupe. Vamos. Me deixe passar. Você vai ter um pomar de pêssegos, Minnesota. Terá toda a sua família da Dinamarca. Aposto como até vai ser enfermo. Vamos. Tenha cuidado com ela. Se eu sair dessa vida, eu te encontro.
Eu juro que encontro. Precisamos de ajuda. Sabe manejar o guindaste? Sim, senhor. Eu posso tentar. Bom. Barco, só há mulheres e crianças. Senhor Moe, pegue o réu. Não, senhor, eu não. Entre no maldito barco, é onde você é mais necessário agora. Mas, senhor, isso é uma ordem. Não há barcos. Eu sou um excelente nadador, lembra? Wayne, eu não posso ir sem você. Você pode sim, um passo de cada vez. Pense em Claire, fale-me sobre ela de novo. Ela é esperta, muito esperta. Ela cavalga com o pai, fale-me sobre o cavalo. É um tintindiano, ela o chama de pé. Wayne, estou tentando, continue tentando andando. De verdade. Continue andando. Não temos muito tempo. Entre logo no barco. William, eu não posso deixar. Não poderia abandonar sua filha. Nós sabíamos disso. Tivemos alguns dias. Foi tudo o que tivemos. Por favor, não diga isso. Agora você precisa ir. Entre no barco. Claire espera por você. William, ela é sua. Claire é nossa filha. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Ainda não. Eu não vou deixar esse navio sem meu filho. É claro que não, Beth. Não iremos sem ele. Vejam. Vejam as luzes. Luzes lindas. Este foi o último foguete. Por que eles não respondem? Cegos malditos! Estarão todos mortos. Um navio fantasma. Podemos vê-los. Estarão dormindo. Com o telégrafo desligado ou o quê? Isto não importa mais. Vá ajudar com os barcos. Só mulheres e crianças. Só mulheres e crianças. Tem mais mulheres? Ei, venha. Mas o que você é? É a minha família. Papá, papá, não. Peraí, não importa. Mas o que está acontecendo? Ele não pode vir. Será que não? Oh, meu filho, seja morto, vai. Tchau, Bela, tchau. Te amo, te amo. Capitão, o pai não pode ir. Calma!
Cadê o meu filho? Não há mais tempo. Precisamos partir. A água está subindo pelas escadas. Eu não posso partir sem ele. Bess, me ouça. Precisamos colocar Lorraine num bote salva-vidas. Está me entendendo? Nós vamos ficar e procurar por Trevor, mas devemos colocar Lorraine num barco. Sim, é claro. Precisamos colocar Lorraine num barco. Estou com medo. Não chore, querida. Devemos exigir nosso dinheiro de volta. Totalmente. Cada centavo. São pessoas excelentes, ainda em seus postos. É. Não, muito bom. É, muito bom. Foi um desses. Cavalheiros, as bebidas são por conta da casa. Gostaria de cheiro, mas isso é ridículo. Saúde. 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 Gentlemen, you have done your duty. You can do no more. Now it is every man for himself. That's the way it is in times such as these. I release you. Abandon your cabin. Save yourselves. That way, sir. He's right, Phillips. The power's almost gone. Phillips, you're talking to yourself, mate. I guess we'll get to see a big part of the world tonight, eh? Let's say it's three quarters water. Blimey, you've killed him. Well, he didn't deserve to die like a sailor. Vitória, coloque essa gente a bordo rápido, por favor. Onde você acha que vai? Cadê o nosso barco? Não pode entrar nesse barco, está cheio. E o resto do pessoal? O barco está cheio, agora afastem-se. Desgraçado! Eu vou atirar no primeiro que se aproximar. Bem, cavalheiros. Eu suponho que seja cada homem por si. Por que você desertou? Abra esse portão! Eu já disse, só a primeira classe! Vamos! Por aqui! É só, cavalheiros. Sintam-se orgulhosos. Sejam então esses homens! Sejam. Ingleses. Capitão, o senhor tem que nos ajudar. O navio deve ser completamente vasculhado. Perdemos o nosso bebê. E ainda estão aqui? Minha mulher se recusa a deixar o navio até encontrarmos nosso filho. Ei, e quanto a esta criança? Vou num barco salva-vidas. Eu vou cuidar disso agora. Eu vou colocá-la num barco com uma pessoa responsável. Não há mais barcos.
meu Deus! Meus filhos! Deve haver alguma coisa, um enquadro. O senhor tem que nos ajudar. Capitão, o senhor tem que nos ajudar. Sinto muito. Nós vamos morrer. Não posso fazer nada. Carpátia, 2 horas e 10 minutos. Doutor, mande alguns homens levar algumas espreguiçadeiras para baixo. Equipe-as com faixas fortes. Podemos ter algumas pessoas histéricas para controlar. E, senhor, vamos precisar de gelo em sacos de lona. Ponha no compartimento de carga para os mortos. Iceberg adiante. Bombordo 10 graus. Mantenha a velocidade. Olhos para frente, rapaz. Não fará bem ao Titanic ou a nós mesmos sucumbirmos ao mesmo destino. Talvez fosse prudente pararmos. Nós não temos o luxo da prudência. Corte todo o calor e água quente. Mande todo o vapor para os motores. Precisamos ir mais rápido. Disseram para esperar perto do navio pelo sobrevivente. Quando o navio afundar, levará tudo como ele. Toda essa gente. O Jack. Ainda temos espaço neste bote. Confie em mim. Voltaremos, está bem? Só precisamos esperar um pouco até tudo se acalmar. Vai haver centenas de pessoas tentando entrar nesse barquinho. Acabaremos não salvando ninguém. Não podemos deixar toda essa gente. Até um barco, depressa! Deus esteja com você! Não vai tentar se salvar, senhor. Há uma frase que é sempre citada nos jornais. O próprio Deus não afunda este navio. O nome foi escolhido de acordo. Os titãs ousaram desafiar os deuses. É pela arrogância. Foram enviados ao inferno. Perdoe-me. Vamos perguntar exatamente isso ao homem. Está terrivelmente frio. Devemos abotoar os casacos e ficar todos juntos. O que foi que eu fiz? Que piada de mau gosto. Deixar nossas vidas em Dorchester por isto. Nós nunca recuamos diante do sofrimento. Enfrentamos de cabeça erguida. Você é um homem bom, Billy Jack. É honesto. E enquanto a luz está trabalhando,
é carinhoso também. Eu te amo por isso. Vejam, já viram tantas estrelas antes? Deve haver um milhão, bilhões e trilhões. Vamos orar. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Agora. Devemos voltar agora, antes que todos eles morram. Está me ouvindo? Por favor, senhor. Nós temos que voltar. Está tudo bem. Nós vamos voltar. Muito bem, se ajeitem. Estou-nos. Eles vão nos afundar. Vão virar nosso barco. Você! Ele é um animal! Ele me violentou! Ela é maluca! Segurem-na! Não deixe ela se afogar! Deixe-me em paz! Todos. Voltem aos seus lugares. Acalmem-se. Voltem aos seus lugares, todos. Você é pior que um animal. Os animais não fariam isso à sua própria raça. Está me ouvindo, senhorita? Está nos ouvindo. Sente-se. Está me vendo? Pegue o remo, madame. Eu mandei você sentar. Thank you.
Jack Phillips, operador do telégrafo. Alguém viu Phillips? Precisamos remar para longe daqui, antes que nos arraste. Volte! Para trás! Não! Pare! Pare! Você vai nos afundar! Pare imediatamente! Sim, senhor Lighton. Mantenha a cabeça no lugar. Agora espalhe. Nivelem a carga. Segure. Tem alguém. Tem alguém na água. Estão todos à nossa volta. Pegue um e pegaremos todos. Há muita gente aqui. Nós vamos afundar. Afundar. Moça, me ajudem aqui. Ajudem-me a colocá-la no barco. Maldição. Segure-se, moça. Segure minha mão. Eu vou trazê-la para dentro. Não tenha medo. Eu te peguei. Nós conseguimos. Aguente firme. Eu jamais conheci alguém tão bom quanto você. Ninguém em toda a minha vida. Se eu conseguir sair dessa, Jamie Pierce será um homem diferente. Aguente firme, não desista. Eu sei de uma coisa. Eu te amo. Você está perdendo o juízo, amigo. Você está perdendo o juízo. Onde ela está? Ouça, você estava aqui, eu sei que estava. Eu pude sentir você. Eu não estava sonhando. Ah, ouça. Senhor, o que acha que aconteceu a eles? Prefiro não arriscar um palpite. E.J. Smith é o melhor capitão dessas águas. Talvez ninguém possa dominar o mar. Gelo adiante! Dê a volta, seguindo as minhas ordens. Sim, senhor, seguindo as suas ordens. Quanto tempo podem aguentar nessa água gelada? Não muito. Alguns minutos, talvez. Morte fácil. Eu não sei se existe tal coisa. Ali, acho que eu vi alguém. Onde? É tarde demais. Estão todos mortos. Chegamos tarde. Incline cuidadosamente o peso para ir contra a onda. Mantenham o equilíbrio e fiquem alerta. Outro está morrendo aqui. Não podemos jogá-lo ao mar para dar espaço, senhor. Pode ver quem é? O rapaz do telégrafo. Phillips, não é? Ele só queria ver o mundo, senhor. Cubra-o com alguma coisa e veja se é possível mantê-lo conosco. Oh,
uma luz. Fique quieta, não passa de uma estrela cadente. Pessimista, idiota. É uma luz, vejam. Cuidado, o barco vai virar. É um navio. Vamos. Vamos, lancem mais um. Eu não vou morrer neste barquinho podre. Eu não quero morrer. Eu não posso deixar minha família morrer. Acalme-se. Escute. Está vindo ajuda. Há um navio não muito longe daqui. Se eles não viram os malditos foguetes, acho que verão os barquinhos na água. E daí? Remaremos até eles. Não remaremos, mulheres. Vamos. Duas em cada rio. Sente-se aqui. Ei, você é uma pessoa forte, certamente pode ajudar. Vamos. É frio demais. Eu vou morrer. Você está tremendo como um bebê. Aqui, pegue isso. Eu não vou aguentar isso. Sente-se onde estava. Eu estou no comando, maldita mulher. Chegue mais perto e eu te jogo na água. Agora vamos. No ritmo. Um. Dois. Um. Dois. Não estão nos vendo. Então, vamos fazer com que nos vejam. Vamos! Balancem as lanternas. Encontrem algumas toalhas ou alguns lençóis. Podem colocá-los nos remos e atirar fogo. E, pessoal, gritem! Gritem o mais alto que puderem! Vamos! Gritem! Vamos! Estamos aqui! Aqui! Estamos aqui! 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 Este bebê é seu, Madame? É claro. O que você acha? Qual é o seu nome? Jane. Jane Andrews, é isso? É isso, meu filho. Sim. Meu nome é Smith. Meu nome é Smith. Este é o Carpathia. Eu sou o capitão Arthur Rostrum. Quinto oficial Louis, senhor. Meu navio afundou às 2h40 desta manhã. Atingimos um iceberg às 11h40. Quantas pessoas foram deixadas a bordo? Centenas. Centenas. Talvez mil. Talvez mais. Todos afundaram com ele, senhor. Está me entendendo? Eles se foram. Vá para baixo, rapaz. Vá se aquecer. Sim, senhor. Meu nome é Smith. Sim, senhor. O levarão para baixo e lhe darão soco ou algo quente para tomar. Eu não quero nada. Por favor. Ficaria feliz se me deixassem em paz. Leve-me a uma cabine onde eu possa repousar. Gostaria disso. Sr. Stevenson, leve o Sr. Smith à minha cabine. Precisa de roupa seca, um cobertor e algo quente para beber, uma sopa. Ele precisa de um médico. Tem um médico.
Isabela. Oh, querido. Você está tão gelado. Você está tão gelado. Ele precisa ver um médico imediatamente. Alguém pode, por favor, trazer um médico? Por favor. Por favor, ele é um excelente nadador. Ele disse que viria, não importa o que acontecesse, ele veio. Madame, eu lamento, mas... Por favor, não diga. Porque eu não quero escutar. Nós vamos para La Paz. Vamos sentar no terraço e olhar para o telhado vermelho. William. Respire, querido. Mostre a eles que você pode respirar, querido. Respire, vamos. Respire. Respire para mim, vamos. Por favor, deixe-me ajudá-la. Não. Solte-me, por favor. Ele precisa de mim. Isabela, não há nada que você ou qualquer outra pessoa possa fazer. O Sr. Park se foi. Ele morreu. Então tudo morreu. Tudo. Não iremos encontrar mais ninguém vivo aí fora. Vamos para Nova York. As mulheres não conversam. Mande levá-las para baixo. Assim que partirmos, verão que são viúvas. Sim, senhor. Please, go to the captain. Tell him the ship can't see you yet. You don't understand. My husband is still out there. Please, he may be on a raft trying to get to us. Mrs. Astor, we've searched the waters. There are no more survivors. I'm sorry. Well, $300,000 securities. My entire Paris wardrobe. 12 pairs of shoes. Good shoes. Your dog? Don't give me that look. He sat on my lap. And Mr. Foley, whose lap did he sit on? How many people were in your boat? How many people? 20, 30, I don't know. We had no room. There was room for 65. I lost everything, too. Look at me. I am a sight. Not even any face powder. What about you? A healthy young man like you, whose seat did you take? It was an accident. I fell from the davit. How convenient. It's true. God knows I don't deserve to be here. I'd give my life to save one of them lost. I don't deserve to be here. Com licença, viu uma garota? Com licença, eu estou procurando uma... Eu estou procurando uma garota. Rosa Ludwigsen, dinamarquesa. A família Jack. Você viu algum deles? Eu estou procurando uma garota, cabelo loiro e comprido. Ah, lamento, não posso ajudar. Rosa,
Ah, eu estava te procurando. Você está bem? Não o teria deixado se soubesse que havia poucos barcos. Ah, me desculpe, madame. Pensei que fosse outra pessoa. Me desculpe, madame. Eu estava usando o casaco vermelho e o xale que ele gostava. O médico quer amputar a minha perna. Disse que está congelada. Mas eu não vou deixar que tire. Eu não vou perdê-la ainda. Não agora. Eu preciso continuar andando. Ei! Ei, pode me ajudar aqui? Yuhu, aqui! Sim, madame. Preciso enfiar um pouco de sopa nessa garota, ela não vai conseguir. Aqui, vamos. Levante-a para mim. Moça? É você? Aconteceu. Você veio para mim no barco. Eu estava tentando evitar que você caísse na água. Fechei meus olhos por um segundo e quando abri, você tinha sumido. Querido, você está delirando. Ela foi empurrada para fora do barco. A senhora Paradine e o oficial Louie atiraram da água. Jane. É um milagre. Será que Deus existe mesmo? Existe. Ele quer que você tome essa sopa aqui. Você tem que se alimentar. Tome. Miss Jack. Eu ainda não encontrei. Nem mesmo as crianças? Nem mesmo as crianças. Toda aquela gente. Todos mortos. Boa gente. E olhe para mim. Um ladrão comum. Por que ainda estou aqui? Que tipo de Deus permitiria isso? Qual o motivo? Talvez não exista essa coisa chamada razão. Aceite a dádiva. Uma chance de recomeçar. Sabemos que existe inferno. Será que o céu existe? Senhora Paradine, precisa descer, está frio. O oceano é tão imenso, não é? Faz com que nos sintamos tão pequenos. Insignificantes. Talvez seja apenas para nos lembrar que algum dia todos nós morreremos. Um navio de viúva. É bom, madame, não sabermos como as coisas vão terminar no início. Ou jamais faríamos as viagens que deveríamos fazer nesta vida. Viagens que nos fazem quem somos. Você é um bom homem, oficial. Acho que... o que eu quero dizer é que você é um bom marinheiro. E agradeço a você. Senhora Brown, por favor. Ah. A senhora conseguiu, não foi? Ah, bem, o Titanic afundou, mas eu não. O que faria com a linha White Star? Em Leadville, Colorado, de onde eu venho, o senhor Smith seria enforcado no pinheiro mais próximo. A senhora perdeu muito? Tudo o que eu tenho está no fundo do mar. Mas isso não é importante. É uma pena que os barcos salva-vidas partiram quase vazios. Quais são seus planos? Pense em me candidatar para o Senado. Se eu sobreviver a isso, sobrevivo à política. Está claro que os filhos de John não virão ao meu encontro. Claro que virão. Tem tanta gente lá fora. E você, Isabela? É de virar, não acha? Apesar do telegrama? Não.
ele é um homem muito orgulhoso. Eu pensei que ia endireitar o mundo. E só consegui magoar mais duas pessoas. Meu marido e minha filha. Ele vai deixá-la ver Claire, não? Eu não quero pensar nisso. Acho que estou à mercê dele. Eu a reconheci da foto que havia visto no jornal londrino. Alice, agora sabemos quem você é. Entregue o bebê ao irmão do seu Alison aqui. Vamos cuidar bem dele. Mas eu o salvei. Sim, salvou. Mas ele não é seu filho. Vamos. Por aqui, por aqui. Alice, você arriscou sua vida para salvar esse bebê, correto? Eu arrisquei a vida. Alice, entendemos o que você passou, mas pode nos dar um sorriso para a câmera, Alice. Senhora, pode tirar senhora, uma foto? Olhe para cá, por favor. Você é uma heroína, Alice. Eu sou? Sua história corajosa estará em todos os jornais do país. Isso é verdade? Tem algo a dizer para o povo da América? A mãe dele não entregou a mim. Ela sabia que eu era uma mulher forte. E o navio estava afundando e a água estava entrando pelo corredor. Ela sabia que podia confiar em mim para salvá-la. E eu salvei. Estão aqui. Os filhos de John, posso vê-los? Eles vieram me buscar. Vai acabar tudo bem, Madeleine. Eu sei que vai. Obrigada, Isabela, por me ajudar a superar. Adeus, Madeleine. Chega de viagens marítimas para mim. Acho que dessa vez eu resisti. Eu não vou testar o destino de novo. Você ainda vai para a Califórnia? Na verdade, eu estava pensando em Minnesota. Talvez eu me junte à sua igreja. Eu acho que você não iria gostar. Eu só quero estar com você. Começar uma vida com você. Uma vida melhor. Ela pode estar esperando por nós na Califórnia. Não, não, moça. Eu não quero que você desista do seu sonho. Você também tem um sonho. As imagens numa caixa. Eles têm enfermeiras e professoras na Califórnia. Persegueiras também. E laranjeiras. Laranjas do tamanho de grapefruit. Elas crescerão no nosso próprio pomar. Pegarei uma para você toda manhã para o café. O que acha? Graças a Deus que está salvo. Graças a Deus. Ed. Ed, o telegrama. Eu sinto muito. Que telegrama? Eu mandei um telegrama. Eu preciso explicar. Não recebi telegrama nenhum. Enfim, não importa. Nada mais importa, exceto
que está em casa. Tem razão. Estou em casa. Das 2.228 pessoas a bordo do Titanic, somente 705 foram resgatadas. 1.523 morreram. Os destroços do Titanic foram localizados em 1985, 2 milhas e meia abaixo da superfície do Oceano Atlântico. Todas as tentativas de tirá-lo do mar falharam.